Boa tarde. Boa tarde. Basílica Histórica de Aparecida, Capital Mariana da Fé. 15h, o Brasil reza, pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. Por isso, na alegria, nós acolhemos a todos aqui na casa da mãe, que é a sua casa. E uma boa tarde toda especial para você que está rezando conosco aí na sua casa, através da TV Aparecida e do Aparecida ao vivo. Que bom, mais uma vez reunidos, para que unidos na oração e na palavra, possamos crescer e ir ao encontro do seu Filho Jesus Cristo. Então sejam todos bem-vindos para este momento de oração e de escuta da palavra e do encontro com Jesus sacramentado. Todos de pé, na alegria de celebrar, vamos acolher Jesus em nosso meio, cantando. Bendito, louvado seja, bendito, louvado seja, Santíssimo Sacramento, ó Santíssimo Sacramento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis agora a nossa visita e depois a de todos os que virão também visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos desses, especialmente pela entrega que fizeste vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos com esta visita adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença nesse sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tem de piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, Jesus, neste momento, vos pedir perdão por não reconhecermos, não amarmos, não respeitarmos a vossa presença no coração, na vida de cada irmão, cada irmã, cada pessoa que convive conosco. De modo especial, pensamos nas pessoas aflitas, nas pessoas oprimidas, naquelas pessoas que são injustiçadas até mesmo pelas autoridades públicas e especialmente pelos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos, nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, seja em nossa comunidade ou em outra qualquer, possamos aí
comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, como estamos passando agora, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre mais firmes em nossa fé cristã e daí mais comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja fiel de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor e na confiança e na certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e da vossa bondade para com todos. E agora aqui, diante de Jesus sacramentado, bem presente, bem no meio de nós, vamos colocar todas as intenções que estão aqui. Você que está rezando conosco aí na sua casa, coloque nesse instante todas as intenções aqui aos pés de Jesus. E você também que está em casa, que gostaria de colocar aqui na taça das intenções, gostaria de colocar um agradecimento e um pedido. Ligue aqui para nós, para a Casa da Mãe, ligue aqui para o 0300 210 1210. E assim vamos estar sempre, sempre juntos rezando. Em Jesus vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. É a grande bênção que transborda de sua bondade para com cada um de nós. Na firmeza de nossa fé, cantemos tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo seu lugar. Venha a fé, o suplemento, os sentidos destes o pão que contém todo sabor. Oremos,
Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender, esteja em nossos corações para nos conservar, e que Ele seja o nosso guia para nos conduzir, que nos acompanhe para nos guardar, olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus Cristo volta para o Sacrário. O Sacrário é o lugar da oração, do nosso encontro com Deus, do nosso diálogo com esse Deus de amor. E Jesus está sempre nos esperando, porque é o Deus que nos ama sem medida. Cantemos. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor. Com fé, esperança e amor. Sentados, momento da nossa catequese da tarde, com o missionário redentorista, o padre Cleiton Santana. Olho para todos os presentes e desejo que sejam bem-vindos, bem-vindas, e são, tenho certeza. Por quê? Porque estamos rezando. Quem reza é sempre bem-vindo ao mundo. Padre Coutinho já falou no começo tudo que eu vou falar agora sobre a oração exatamente. Rezando conosco estão as pessoas que acompanham este momento de consagração através da TV Aparecida, como certamente a maioria aqui acompanha, não é? E também através do portal A12 do Santuário e outros meios de comunicação. Só que a comunicação fundamental não é o meio eletrônico, não é o instrumento propriamente, ajuda, mas não é. O meio fundamental é isso que nós estamos fazendo, não é, Padre Coutinho? A oração. Ele mesmo testou vocês, testou a nós, quando falou, aqui a igreja é pequena, podemos cantar bonito, vocês podem, e de fato cantaram. Estremeceram as paredes aí com o canto. Santo Agostinho já escreveu lá em algum dos seus muitos livros, quem canta reza duas vezes. Então hoje eu queria deixar esse pensamento inscrito, gravado no seu coração, na sua mente. Aprendamos com Nossa Senhora a sabedoria de rezar. A sabedoria de rezar. Rezar é uma sabedoria. E não tem aquele que possa dizer, não, eu já sei rezar. Nem o Papa sabe rezar como pode rezar, como deve rezar, segundo o ensino de Jesus e o exemplo de Maria, sou eu, nossa mãe. Ninguém. Por isso nós temos que aprender sempre essa sabedoria.
E nós temos esse privilégio de estar fazendo isso agora de alguma forma, ainda que pequena, ainda que humilde, estamos aprendendo a rezar juntos uns com os outros, vivendo a graça do amor de Deus por nós, mostrado na vida de Nossa Senhora, mas não nos fatos assim biográficos, mas na pessoa, no perfil da pessoa de Maria. Quem é Maria? É a orante, é a Virgem orante, lá nas catacumbas de Roma, onde os cristãos no início da igreja rezavam também pelos seus mortos, sepultando-os. Catacumba 30 metros abaixo da terra, tem aí uma figura de uma mulher com os braços estendidos. E logo os cristãos então nomearam aquela figura a Virgem Orante. A oração, meus irmãos e irmãs, a partir do exemplo de Nossa Senhora, está de muitos modos no Evangelho. Nem dá tempo de repeti-los aqui, é claro, mas lembre-se da visita de Nossa Senhora Isabel, sua prima, que estava esperando João Batista no seio, e ela tinha sido estéril, era estéril e idosa. E Isabel disse: de onde me vem essa alegria de ver a mãe do meu Senhor vir visitar? A oração é a visita de Deus. E Maria também rezou em resposta. A Isabel disse: feliz aquela que o Senhor abençoou, plenificou de graças. E Maria repassou esta bendição, esta bem-aventurança para todos nós, narrando assim, com poucas palavras, como está em Lucas, as maravilhas que Deus havia feito na história do seu povo, para todos eles e também para ela, naquele momento em que ela estava sendo reconhecida por sua prima como mãe do Messias. Tem muita coisa no Evangelho que a gente lê, passa por cima, né? É preciso fixar a atenção, a sabedoria. E eu também não estou falando aqui, mas não vai levar no seu coração a certeza de que eu faço isso sempre. Mas eu quero me esforçar, a gente parar para contemplar. Porque se eu rezo e acredito, se eu acredito em Deus e rezo, eu tenho que me jogar no seio do Pai, como Jesus fez e ensinou. Eu tenho que mergulhar em Deus, né? Porque senão é palavra que sai da boca, ou então não são sinceras. O lugar mais sincero da prática religiosa é sempre esse, a oração, mas a oração sábia, bem feita, aquela que nasce profundamente do Evangelho. Nossa Senhora nos ensina isso. Lembre também, por exemplo, ela ensinou aquele hino da Romaria. Foi ela que ensinou. Eu estava aqui quando aquele senhor veio, visitou, levou 3 horas para gravar aqui a Romaria. Vocês sabem o nome dele, né? Então ele diz assim, narrando através do hino, as suas peripécias de cavaleiro, vivendo de gibeira, o giló da gibeira. Aí, por que que ele veio aqui? Ele veio porque ele disseram assim, para vir. E eu, em Romaria, prece. Mas quando ele chegou aqui, não sei se foi aqui, ou foi outro lugar, mas ele estava rezando no seu íntimo, ele disse assim, mas eu não sei rezar. Como eu não sei rezar? Eu só vim mostrar meu olhar. O olhar da oração é profundo, esquadrinha tudo em nossa vida, limpa tudo, o que tiver errado. Temos que aprender essa sabedoria de rezar pela comunidade também, participando da Eucaristia. Sem Eucaristia não tem oração, porque a Eucaristia é a oração de Jesus na cruz e na mesa da ceia. Por isso tem a mesa aqui, por isso que celebra-se a missa, por isso que a missa é católica, é o mundo inteiro. Não quero dizer que outras religiões não façam orações, mas a oração por excelência é a de Jesus na ceia e na cruz. Portanto, se nós fazemos questão de participar da missa em nossa comunidade,
já começa bem essa sabedoria de rezar. Aí depois é preciso ir burilando a maneira como se reza, prestando atenção. Não é que eu fico triste, mas eu fui educado no outro padrão. Eu, no meu tempo de seminário, de padre jovem, entrava na igreja, era aquele silêncio, né? Uma beleza, parecia o mosquito voando assim, tão silenciosa era a igreja. Nem sempre, mas normalmente. Hoje já não é mais assim, a cultura é outra, o jeito de proceder é outro. Mas Jesus está, o padre Coutinho disse, ele volta para o sacrário, lugar da oração. E a gente até às vezes se esquece de visitar esse lugar. Reza aqui, é bom pedir saúde, pedir sair do desemprego, vencer as peripécias aí, embora não esteja montado num cavalo, mas a vida está nos levando para diversas situações difíceis de superar. Então é preciso pensar em tudo, tá certo? Mas Nossa Senhora, Mãe da Sabedoria, Jesus é a sabedoria de Deus, me ensine a rezar e me ajude. Por que que a gente tem que fazer esse pedido para saber rezar como Maria? Porque ela é a pessoa mais orante, a pessoa mais próxima do seu filho orante, seu filho suplicante, seu filho que deixou-se sacrificar para que nós soubéssemos rezar em nome dele. Por isso que a gente faz em cada início de toda oração católica, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Se não fosse pela Santíssima Trindade, nenhum santo tem valor nenhum, nem santo seria, claro, né? Nossa Senhora é a Santa das Santas, é aquela que é mãe, que no Evangelho é mãe, é esposa, é mãe, é discípula primeira e é modelo de quem quer se aproximar cada vez mais do Filho na oração, para acertar os caminhos da vida, para corrigir-se, para corrigir os outros também, para sustentar-se. E é para estar um dia aqui a seus pés também, como nós estamos agora. Então, continuando com o padre Coutinho, vamos rezar a veneração mariana na sua segunda parte. Com Maria, a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria para nós. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós, naquele vosso hino de louvor, de agradecimento a Deus por todas as graças, que por vossa intercessão nós também já temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva, doravante as gerações, hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada e acolhe Israel, o povo eleito, seu servidor, fiel ao seu amor por ele. Senhor, fez em mim maravilha.
aleluias. Santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A bênção da água. Água é vida para nós. E nós temos o Deus da vida, a água viva, que é Jesus Cristo. Com muita fé, vamos acompanhar você que está aqui e você que também está rezando aí na sua casa. Ao lado do seu aparelho, coloque a sua garrafinha de água para que também seja abençoada. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna e da água e do Espírito Santo nos fizesse nascer um dia para a vida sobrenatural, a vida divina, pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui nós vos apresentamos, também sobre aquela que em qualquer outro lugar neste momento é apresentada por irmãos e irmãs nossos e nossas em oração, derramai a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que assim a água, possuindo a vossa força divina, possa nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé, confiança para as mães grávidas que esperam o nascimento de um filhinho, uma filhinha, que alcance para ele ou ela a graça do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Água abençoada, você também muito, muito mesmo abençoado. Você que está nesse momento de oração aqui na casa da mãe, ou aí na sua casa, que também é a casa da mãe, é uma extensão aqui da Basílica Histórica. E neste momento, estendendo a nossa mão direita para a imagenzinha da Mãe Aparecida, a padroeira, nós vamos também dar o nosso sim a Deus, fazendo a nossa consagração. Rezemos. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, e sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja.
Dai-nos a bênção, toda a igreja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Embora o tempo seja curto, eu não poderia deixar no final da bênção agora de referir-me ao dia de hoje. É o dia 12, corresponde ao dia nacional, o dia oracional mensal mariano, canalizado sempre todos os meses para rezar mais, acolher as romarias, pensando na festa da mãe em outubro. Reze você nessa intenção, peça isso por sua família. E eu quero também lembrar-me de todas as pessoas que de algum modo pediram que nesse momento rezasse por elas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, a Virgem Orante, Mãe de Jesus, nossa Mãe, Mãe da Igreja, que alegria, paz, saúde, bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, convosco permaneça sempre. Amém. Vamos em paz, se o Senhor nos acompanha. Graças a Deus. Levando os braços para o céu, sentindo louvor bem alto, saudando a padroeira do Brasil com uma salva de palmas bem forte. Que beleza! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! E agora, viva Jesus Cristo! Viva! Mais palmas para Jesus! Obrigado a você que rezou conosco aí na sua casa, nos hospitais, né? Nas casas de repouso, conosco através da TV Aparecida e do portal A12 Aparecida ao vivo. Muito obrigado pela sua presença, pela sua expressão de fé. A você que está aqui na casa da mãe, nós vamos cantar agora o cântico final. E após o cântico final, nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Cantemos. Ah.